Falou, eu sabia que um dia eu ia encontrar alguém assim. Eu assim, você viu um trem bem especial para ela. Aí ela ficou me abrindo e falou, eu quero ver. Me manda essa imagem. Dá para ver, né? Mas vou. É, não dá. Tem duas fotos, aquelas fotos, né? Que boa. Saudades.